Vamos abrir as portas da esperança. Domingo é dia de clássicos. R$1.000. Prefere tirar uma fotografia com raça negra? R$1.000. De programas variados. Muito. Calma, calma. Apresentados por Silvio Santos. Assim, ó, assim. Tá vendo só o espelho, colocar o espelho do programa. Neste domingo após Eliana. Aê! Programa Silvio Santos. Muito obrigado, muito agradecido.